Nossa! Devia ter trazido um balde d'água. Ou um 20. Gnar. Ela é feroz. Ataque só se achar que estamos prontos. Vamos resolver isso. Ótimo! Vou fazer você pagar pelo que fez! Você nos abandonou! Cuidado, você tá cheio de bifrost! Vindo à esquerda! Desista! Deus de ninguém! Esse é o seu fim! Hoje não! Ah!
Você me julgando? Você, cuja covardia arruinou vários reinos inteiros. Irmã, eu conheço o ódio que arde dentro de você. Já senti essa chama. Eu conheço o conforto desse calor. Eu errei. Eu não posso mudar isso. Nem mesmo me desculpar o suficiente. Mas o ódio, a vingança. Livre-se disso. Termine isso logo. Sim, irmã.